INSCREVA-SE NO CANAL Mel O mel é um alimento, geralmente encontrado em estado líquido, viscoso e açucarado, que é o produzido pelas abelhas a partir do néctar recolhido de flores e processado pelas enzimas digestivas desses insetos, sendo armazenado em favos em suas colmeias para servir-lhes de alimento. Sempre foi utilizado como alimento pelo homem, Obtido inicialmente de forma extrativa e, muitas vezes, de maneira danosa às colmeias. Com o passar dos séculos, o homem aprendeu a capturar enxames e instalá-los em colmeias artificiais. Com o desenvolvimento e aprimoramento das técnicas de manejo, conseguiu aumentar a produção de mel e extraí-lo sem danificar a colmeia. Com a domesticação das abelhas para a produção de mel, temos então o início da apicultura. A formação do mel está intimamente relacionada ao processo de polinização das flores através da atração aromática exercida por elas. Dentre os insetos atraídos pelas flores, temos as abelhas, sendo estas geralmente atraídas por flores de aromas agradáveis ao ser humano. As abelhas sugam o néctar da flor, depositando-o no papo ou vesícula nectífera. Ao retornar à colmeia, a abelha deposita o néctar em favos, onde este perderá grande parte de sua água e se transformando em mel. Existem inúmeras variedades de mel de abelhas, que podemos obter segundo a floração, os terrenos de obtenção, as técnicas de preparação, além da espécie de abelha melífera. Dessa forma variam em cor, aroma e sabor. Diferenciam-se, assim, na cor Indo do branco em color, amarelo ao castanho. A sua cor e sabor estão diretamente relacionadas com a predominância da florada utilizada para a sua produção. O mel de coloração clara apresenta um sabor e aroma mais suave. No entanto, os meios de coloração escura são mais nutritivos, ricos em proteínas e sais minerais. Outra característica marcante em alguns meses é a consistência líquida ou endurecida que poderá apresentar quando armazenado em recipiente. Por se tratar de uma solução saturada de açúcares, o mel tende a cristalizar-se de forma espontânea, adquirindo uma consistência sólida. Esse efeito nada mais é do que a aglutinação das partículas de glicose. A cristalização do mel é uma garantia da sua qualidade e de sua pureza, quando cristalizado ele mantém todas as suas propriedades nutricionais e energéticas, além de manter o aroma e sabor. Geralmente, os meios puros acabam por cristalizar com o passar do tempo. Se o mel não cristaliza é possível que tenha sido submetido ao aquecimento durante o processo de extração, ou antes de ser envasado.